política de gratificações, tentou-se um processo de desmobilização, se colocou um coronel diferente do um comandante diferente do comandante anterior, né, como a diferença desse comandante é que ele senta, ele conversa, ele discute, ele ouve, né, mas de efetivo a situação de vocês não se resolveu. E a... ou se realmente aqui a corporação vai saber voltar às ruas e impor a essa casa legislativa e impor ao governador Sérgio Cabral aquilo que é sociedade carioca. Só.